Pois é, senhor presidente, volto nessa tribuna justamente porque a gente vê, né, acontecer igual essa tragédia lá em Petrópolis, em outra cidade, e aqui em Itaperuna acontecem muitas tragédias também, e a gente agradece a Deus por não ter perdido vidas em nada, senhor presidente. E a gente, com isso, esse requerimento é justamente para que a Secretaria, inclusive de Saúde e Meio Ambiente, fizesse uma limpeza melhor, senhor presidente, não só nas ruas, como também nessas casas do pessoal que existe pessoas doentes, que às vezes não tem condição de dar uma limpeza na sua casa, no seu quintal, que o nosso poder fizesse isso. Porque, Carlinhos, você sabe como é que é a dificuldade financeira do nosso povo mais carente. É difícil. As pessoas talvez não tenham condição financeira. E igual a gente vê, tanto a nossa cidade ajudou também, como ajudou lá em Petrópolis, que o povo nosso, que o nosso executivo aqui e nossos fizesse aqui em Itaperuna para os carentes. Porque a gente vê essas chuvas últimas aí que tiveram, prejudicou muita gente perdeu o móvel, muita gente carente, e até hoje não viu nada, não foram dado a atenção que merece, seu presidente. Então nós precisamos que o poder público nosso, que o nosso prefeito, que o nosso secretário de governo, chegasse junto com essas pessoas carentes e com a nossa cidade no geral, para que desse uma condição melhor, fizesse uma limpeza nos bairros, nas casas que tem tantas pessoas que não têm condição de fazer uma limpeza nem na sua casa própria, que é difícil, não tem, financeiramente não tem. Nós sabemos disso, porque eu convivo dia a dia, a minha convivência nas pessoas carentes, nos bairros, e a gente vê. Então, se nossa secretaria e o prefeito forçasse a barra. Nós temos, Carlinhos, a última enchente que teve há tempos atrás, até hoje não receberam nada de imóvel, de nada dentro das suas casas. Então tem pessoa fazendo dificuldade até hoje. E às vezes não tem coragem de procurar a prefeitura, procurar os órgãos competentes que podem ajudar. Então, para nós mostrar o nosso prefeito, mostrar o nosso secretariado, que eles ir até essas pessoas, ir até essas casas, até esses bairros que estão aí, todo mundo está vendo aí, né? No geral a cidade está uma decadência. Então que o nosso executivo olhasse por isso aí, não precisa deixar mais ser tão, né? Tanta chuva que teve, tudo que teve, não morreu nada, graças a Deus. É igual lá em Petrópolis, lá tem ido socorro de todo tipo, governo federal, e aqui não houve isso, mas houve também muita perca para o nosso povo mais carente, que mora nas beiradas dos rios, não é isso? Então, que esse fosse conscientizado, toda a secretaria, e fizesse para o nosso povo. Só isso, senhor presidente. Boa noite.